Olá, meu nome é Juliana Souza, instrutora do SENAC Rio Grande do Norte nos eixos turismo, hospitalidade, lazer e meio ambiente. Agora irei falar um pouco sobre a minha experiência acadêmica e profissional. Graduada em turismo pela UERN, guia de turismo pelo IFRN, especialista em gestão ambiental pela UERN, especialista em educação ambiental e geografia do semiárido pelo IFRN, mestre em planejamento e dinâmicas territoriais no semiárido pela UERN. Tem uma atuação também em projetos de extensão e pesquisa no assentamento Maísa, que buscou trabalhar a atuação feminina no processo de gestão, um estudo de caso sobre o assentamento Maísa na região de Mossoró, RN. Com atuação também no projeto de criação do Comitê de Bacias Hidrográficas do Rio Apodi-Mossoró, nos anos de 2012 e 2013. Com atuação também profissional na gestão ambiental municipal do município de Areia Branca, atuando diretamente na parte de educação ambiental, resíduos sólidos, gerenciamento e gestão dos resíduos urbanos, coleta seletiva, como forma de trazer uma contribuição na gestão ambiental do município. Com publicações seguindo em diversas áreas, dentre elas, impactos ambientais do turismo no município de Apodi, metais pesados na lagoa do Apodi e no lixão do município de Apodi. Além disso, a participação feminina no processo de gestão no assentamento Maísa, Mossoró. Outra publicação também foi na Rede Internacional de Desenvolvimento em Territórios, que trabalhou aí o papel do turismo no ordenamento territorial do semiárido, um diagnóstico da valorização cultural e ambiental da região serrana do Oeste Potiguar. Como experiência na instrutoria, um case de sucesso, gostaria de destacar o curso Orientador Turístico Local, executado no município de Mossoró, no ano de 2018. O curso foi trabalhado diretamente com o município e buscou o mapeamento dos atrativos do potencial existente no município através dos discentes em sala de aula. Um segundo momento, realizamos a elaboração de diversos roteiros turísticos como forma de trazer o fortalecimento aí da oferta turística local. Após a elaboração dos roteiros, foi realizada a prática em cada região onde o roteiro contemplava. A exemplo, temos a região que contemplava atividade salineira, atividade do agronegócio, agricultura familiar, a parte histórica cultural do município de Mossoró, que é um dos pontos fortes enquanto oferta turística, e outros atrativos que muitas vezes passava-se despercebido e que foi um momento de identificar, junto com os discentes em sala, o potencial de trabalhar rotas com a inclusão desses produtos turísticos, a fim de potencializar e diversificar a oferta turística local. O momento foi oportuno para verificar os desafios e perspectivas em prol do desenvolvimento turístico local. Como oferta do curso e como entrega do produto, nós, enquanto instituição, realizamos aí a entrega de diversas rotas. A rota que contemplou a parte agrícola, a rota que contemplou a parte religiosa, a rota que contemplou a parte salineira. Sabemos que a região desponta aí com um potencial, aí com a concentração a nível de país, uma das regiões que mais produz sal no Brasil. Então, nós tivemos aí a oportunidade de diversificar essa atuação como forma aí de realizar a diversificação do produto turístico local. Muito obrigada.